Davi, protetor azul, Distrito Federal. Wellington, protetor vermelho. Rio Grande do Sul, Distrito Federal, na categoria cadete, até 52. Até 52. Luta final. Nove a três, protetor vermelho. Três protetor vermelho. Protetor azul.
9 para Davi, Distrito Federal. Segundo round. Lembrando-se, se Davi vencer, protetor azul, aí termina o combate. Se o Wellington, protetor vermelho, vencer, vai para o terceiro combate. Seis a dois. Seis a três, protetor azul.